Bom dia pessoal, vou explicar agora para vocês. Quando sua porta do seu carro, quando você abrir, estiver fazendo clac clac, clac clac, principalmente quando você faz, tá vendo? Sabe o que pode ser? Isso aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Você vem aqui, ó, onde tem essa peça aqui, ó. Tá vendo aqui? Olha aqui, ó. O que tá faltando aqui? Tem um parafuso e cadê o de cima? Tá vendo? É isso daqui, ó. Tá faltando um parafuso, tá vendo? Por isso que ele faz esse barulho aqui, ó. Quando tá bem folgado, porque o tempo, esse aqui também fica folgado, o barulho fica bem mais estralado, fica clac clac, clac clac. Então, você vem aqui e dá uma olhada, ó. Provavelmente vai estar faltando um parafuso ou vai estar os dois parafusos folgados. Então você vem aqui e coloca outro parafuso. Aí a dica mais importante. Tá vendo aqui, ó? O original é esse parafuso aqui, ó. Mas como você não vai, se for numa loja de parafuso, você não vai achar esse modelo. Então você vai comprar o que? Eu tirei as dimensões aqui, é um M6 por 17 mais ou menos de comprimento, tá? M6 é a rosca dele, o diâmetro da rosca. E o 17 é o comprimento da rosca, tá? O comprimento dele. Então você vai lá, compra e compra também uma arruela, porque o parafuso vem sem essa parte aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Então você compra uma arruela grande, tá? E coloca aqui, ó. Tá bom? Aí ele para de fazer o barulho. Vou mostrar pra você aqui na outra, ó, como que fica. Começou a chover, mas não se preocupa não, tá vendo, ó? Aqui o meu tava faltando aqui, ó. Aí eu tirei o parafuso do outro lado, comprei o parafuso e coloquei, tá vendo, ó? E apertei os dois, que esse aqui já tava bem folgado também e aqui tava sem. Aí ela fazia clac clac quando você abre aqui, tá? Esses dois estágios da porta, tá vendo? Agora parou, tá vendo, ó? Tá suave, olha o parafuso aqui que eu coloquei aqui, ó. Tá vendo? E outra dica pra você colocar o parafuso novo, não deixa ela totalmente aberta não. No último estágio não. Você vem aqui, ó, tá no último estágio. Você vem e deixa no primeiro estágio aqui, ó. Porque aí, a peça lá dentro, tá vendo aqui o parafuso? A peça lá dentro encosta mais, você deixa no primeiro estágio, a peça lá dentro vai ficar mais encostada aqui da parede. Aí você consegue fazer ele pegar a rosca mais fácil. Porque se você deixar no último estágio, eu tentei, não consegui. E a peça fica bem longe. Aí você não consegue pegar a rosca. Então você vem aqui, ó, deixa no primeiro estágio, ó. Fecha a porta, deixa no primeiro estágio e encaixa o parafuso até pegar a rosca. Aí é só apertar. Bom pessoal, a chavinha que você pode usar aqui para apertar aqui, ó. Tá vendo aqui? É uma 10 mm, ó. Tá vendo? Você pode comprar uma chavinha 10 mm combinada, estrela e boca, tá? Aí você vem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Pode encaixar aqui, ó, no parafuso, ó. Aperta, tá? Para apertar você vem assim, ó. Para apertar, tá? E para dar o aperto final você encaixa a parte que tem mais encaixa legalzinho. Você vem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Encaixou? Aí você para baixo, aperta. Pondo para baixo, tá? Você faz isso, ó. Beleza? Para quem gostou, deixa um joinha aí, compartilha com os amigos, se inscreva no canal e obrigado aí pela atenção.